vai voltar, cara? Esse filme é que precisa, hein? Uma luz viu, caramba. Cadê? Aí, aqui, ó. Aqui, ó. Falou. Fala, gente. Bom dia. Força, vamos lá, bom dia. Bom dia. É. Vai mesmo. Eu não vou terminar. Tem muita possibilidade. Também. Bom dia, Erika. Bom dia, Carol. Bom dia. Bom dia. Tinha que ter escrito o nome, será que eu? Você vai parar agora? Embaixo do número. Bom dia! Jairo. Bom dia! Bom dia, Felipe! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Ô, Brito! Opa! Olha! Então vamos!